pedido do vereador Alexandre Zóio, a reportagem da TV Câmara esteve no Jardim das Paineiras e ouviu dos moradores do bairro diversas reivindicações. Seu Geraldo, o senhor é morador aqui do Jardim das Paineiras, eu queria que o senhor contasse pra gente quais são as reivindicações aqui do bairro. Reivindicações aqui do bairro? Olha, luminária fraca, não tem. O pessoal sai de noite da escola, 11 horas. Olha, os carros vêm naquela escuridão, aí os carros vêm querendo atropelar todo mundo. Buraqueira terrível. Olha pra você ver, não tem calçada. A molecadinha, quando sai da escola, anda tudo no meio da rua. É um absurdo. A Albel esqueceu dos moradores do Jardim das Paineiras. Esqueceu de nós. Aqui tá uma vergonha, um absurdo. É puro buraco. As mulheradas limpam as casas, é a mesma coisa de não limpar. É 10 minutos, tá sujo de novo. Quando o ônibus passa, aquele poeirão que entra para dentro, mas bagunça. Então essa falta de infraestrutura está causando muitos transtornos aqui para os moradores. Demais, demais. É um relaxo. Olha, vem vindo o ônibus aí, ó. Olha para você ver, o ônibus sai, as casas balançam tudo. Isso é uma vergonha. É uma vergonha para a prefeitura isso daqui. É o puro buraco, você tem que andar com o carro devagarzinho. Olha, de 6 meses tem que fazer manutenção no carro. É tudo estragado por baixo, de tanto buraco que tem nessa rua nossa aqui. É uma vergonha. Senhora Rosa, a senhora estava contando aqui pra gente do problema com a viela. O que está acontecendo? Olha, é muito vandalismo ali naquela viela. É caminho de moto e até de carro. Então, os pedestres mesmo não podem estar passando ali com segurança, né? O povo simplesmente não tem nenhum cuidado. Além de tudo, lugar de jogar lixo. Passam de noite, jogam pedra na minha casa. De noite, eles ficam usando o local para usar drogas e até se prostituírem naquele local ali. Tem isso também às vezes à noite. E o que a senhora acha que o bairro está precisando mais? Além do recape dessa rua aqui também, né? Porque é um trânsito grande aqui por causa das crianças de escola. Horário de escola que coincide justamente com o horário de circular. Não tem calçada na área verde, as crianças andam pelo meio da rua. Os carros estacionam, não tem como passar, então é uma disputa de lugar entre circular, carro e os alunos da escola. E também a iluminação, que é bem ruim. À noite é um local meio assim, perigoso. Nós que moramos aqui, sentimos isso, que a gente vê pessoas às vezes estranhas, a gente sente por causa da escuridão. A senhora é moradora aqui do bairro há muito tempo? Há 16 anos. Sobre essa área verde em frente à casa da senhora, o que a senhora tem para falar? Ela está no mato, que ainda está hoje, mas sou eu quem limpa. A prefeitura pouco limpa ela. Pode-se contar as vezes que ela veio limpar. Sou eu que limpo ou pago alguém para limpar. Dona Isabel, há quanto tempo a senhora mora aqui no Jardim das Paineiras? 4 anos. E o que acontece em dias de chuva aqui? Em dias de chuva aqui a rua fica inundada. Principalmente na minha casa e do vizinho, que a água entra praticamente dentro da minha casa. Porque não tem bueiro a rua. E aqui já foi reivindicado para fazer o recapeamento. Mas recapeamento aqui não tem como. Aqui tem que tirar esse asfalto, fazer de novo, por boca de lobo, porque a água... Ela vai tudo lá para baixo. Ela não tem para onde ir. Então essas inundações causam um transtorno grande na sua casa? Causa transtorno não só na minha, viu? Para baixo da minha em todas. Fora a terra que entra dentro da casa da gente, que é a lama, né? E a senhora já fez essa reivindicação há muito tempo? Principalmente com o engenheiro da prefeitura, que veio recapear as travessas aqui. Eu falei com ele em frente da minha casa. E ele falou que estava em projeto a rua, mas já faz mais de um ano e nada aconteceu. Porque aqui nós fomos esquecidos pela prefeita, porque já colocaram placa ali dizendo, Belques, olha os buracos da rua, toma providência, mas ninguém toma. Ninguém vem aqui pelo menos ver o que está acontecendo com a gente. Foi um bairro esquecido. E é um bairro grande, com escola, uma rua muito movimentada por carreta, caminhões, circular, crianças que saem da escola, só que ninguém toma providência de nada. Vereador, o senhor esteve aqui no bairro e a população pediu muita coisa, o bairro está precisando de melhorias. Quais foram as principais reivindicações? Eu estive há 2 semanas atrás, fui procurado por moradores dessa rua, aqui desse bairro, das Paineiras. E as reivindicações são várias aqui no bairro, inclusive, principalmente nessa rua, onde atrás de mim aqui vocês podem ver, tem a escola Pascoalic e a área verde, não tem calçada, não há acessibilidade aqui para os moradores e principalmente para os alunos da escola. O problema aqui também maior é o asfalto, então a população reclama que há anos vem sendo só feito tapa-buracos, mas a rua não suporta mais os tapa-buracos. Então eles estão reivindicando
desde recape asfáltico a calçamento nas áreas verdes, que é de responsabilidade da Prefeitura Municipal, desde também a melhorias, limpeza nas áreas verdes, nas vielas aqui do bairro, que também não estão sendo feitas. E as melhorias, como limpeza, por exemplo, nas áreas verdes, estão sendo feitas única e exclusivamente pelos próprios moradores, ou seja, eles limpam ou eles estão pagando as pessoas para limparem. Agora vocês acabaram de ver também uma mãe que veio buscar uma filha na escola com um carrinho de criança. Ela teve que, como não tem calçada, ela teve que ir pelo meio da rua dividindo o espaço com os veículos que aqui transitam. Então realmente, aqui o bairro, essa rua em especial, está precisando de uma atenção urgente da Prefeitura Municipal de Ourinhos. TV Câmara, informação e transparência a serviço da população.